Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Eu sou o Prof. Arlen e nessa aula mostrarei como resolver o erro pular linha ao clicar no botão salvar. Então, para quem está seguindo meus vídeos no YouTube, onde eu ensino como criar um cadastro de clientes no Excel usando a linguagem VBA, esse é um erro muito recorrente, muito comum que está acontecendo com os alunos. O aluno clica no botão salvar do cadastro e ele não salva na linha correta, ele começa a pular o quê? Linhas. Então, eu vou mostrar para você um vídeo que eu fiz para um aluno ensinando como corrigir este problema. Para quem ainda não conhece meu canal, não sabe de que vídeo eu estou falando, deixa eu acessar aqui para vocês verem. Então é só acessar aqui youtube.com/profarlen. Aí vai acessar aqui meu canal. Já aproveita, né? Se inscreva no canal, né? Se você estiver gostando, clique em gostei para receber as novidades. Aqui embaixo, ó, tem aqui, ó, todas as aulas de cadastro de clientes. Então é só clicar nesse link onde você tem 22 aulas onde eu explico como criar o quê? Um cadastro de clientes, tá bom? Então vamos lá ver como resolver esse erro. Olá, Giovana. Bom, eu creio que seu nome seja Giovana, porque aqui está mundo da Giovana. Se não fosse, depois me passa no e-mail seu nome. Você mandou e-mail com a seguinte dúvida: na planilha, quando salva o nome, está pulando linha. Não está sendo feito o cadastro na sequência. Obrigado. Então vamos ver qual o problema que está ocorrendo aqui. Deixa eu dar o Alt F11, deixa eu executar aqui. Vou digitar qualquer nome e salvar. Então ele salvou na linha 19. Vou dar OK. Bom, geralmente esse erro aqui ele ocorre quando você grava algum dado aqui de teste. Vamos supor, gravei aqui qualquer coisa aqui. Aí depois, se não quer mais, que você só gravou mesmo para poder testar, você seleciona e dá Delete. Então se você fizer isso, mesmo que você tenha deletado, essa linha ele continua identificando como se não registro. Aí ele grava na linha de baixo, tá? Então, para não acontecer isso mais, na hora que for apagar, vou selecionar aqui da linha 2 até a linha 20. Você tem que ir com o botão direito e mandar excluir. Aí esse problema estará resolvido. Então, vou dar Alt F11, vou executar novamente aqui o seu programa. Vou digitar qualquer nome, vou salvar. Pronto, ó, certinho, ó, salvou na linha 2. Mostrando que o problema não está no seu código. Tá? Então, ó, quando você gravar alguma coisa aqui, deixa eu só fazer de novo aqui, ó, executar, vou digitar aqui qualquer coisa, salvei. Ok? Então ele grava na linha 3. Aí depois você quer apagar isso aqui. Então nunca seleciona igual eu estou fazendo aqui, dou delete e dá delete. Ó, tá? Senão essas duas linhas vai ser contada ainda como registro, mesmo você deletando, para ele vai ser um registro vazio, aí ele vai salvar na linha 4. Então, para não dar problema, ó, seleciona a linha toda, botão direito, excluir. Agora, se eu executar o programa novamente, ó, colocar qualquer coisa e salvar, funcionou, tá bom? Então, até a próxima e aguardo seu retorno.